You gotta forget me, but you don't give up. You call my name whenever you're alone, 'cause you know I'll be there everywhere. You've been my soul. Bem, e conforme anunciamos, estamos recebendo hoje nos estúdios da Rádio Bandeirantes em São Paulo os integrantes do Grupo Folhas, Paulinho Fernandes e o Bitão aqui comigo. Como vocês estão? Sejam muito bem-vindos, hein? Obrigado, Danilo. Obrigado pelo convite, viu? A gente tá para fazer o seu programa já faz bastante tempo, aí ficamos... Espera aí que seu microfone tá desligado. Opa. A gente vai chamar aqui o Mamone. Paulinho, fala aí só um pouquinho, dá um alô, só pra gente ver se tá aqui, o do Paulinho alô, tá funcionando. Teste, Danilo, tá falando aí? Um, dois, três. Uno, cinco. Tá ok? Uno. Maravilha. E aí, Bitão, desculpa aí te cortar aí, só pra ver se tá tudo no ar aqui, tudo direitinho. Agora está funcionando? Vamos ver, o Mamone já tá aqui, com um cafezinho aqui, vamos lá. Opa. Alô, alô, testando, testando. Teste. Alô, quem fala é do armazém do seu José. É. A mamãe mandou dizer para trazer uma lata de biscoitos Aimoré. Índio amigo é Aimoré. Propaganda de índio amigo é Aimoré. Nossa, olha isso aí. Então, e aí, vocês estão bem? Começou. Tudo bem, Bitão, tudo bem. Paulinho? Só para continuar o que eu estava falando que não estava no ar, agora tá. Então, a gente quer agradecer mais uma vez o seu convite, que nós estamos para fazer o programa já faz um tempo, né? E agora, finalmente, foi possível. Então, muito obrigado. O seu programa, a gente sabe que é muito bem ouvido, bem assistido, inclusive, pelo YouTube. É legal. Muito, muito obrigado pelo convite. Não, eu que agradeço. Olha só, o Bitão e o Paulinho estão aqui para dividirem as novidades, né, do Folhas. Né, tem muita coisa acontecendo. Depois de 2 anos de pandemia, né, o Folhas voltou com a agenda de shows aí, com os bailinhos. Né? E também, claro, vamos contar muita história, relembrar aí os momentos marcantes da carreira, os grandes sucessos. Carreira essa, o Daniel Mesquita já estava soltando aqui para quem nos acompanha no YouTube, youtube.com/radiobandeirantesoficial. Tá vendo algumas imagens, não é? E o Bitão já estava até comentando aqui do bigode, do cabelo, né? E essa carreira no Folhas começou em 69, o grupo é de 69, é isso? Fevereiro, é. Isso. Fevereiro de 69. Mas por quê? Fevereiro de 69 é como vocês se lançaram aí, se reuniram, se juntaram como Folhas. Porque antes o Paulinho estava num conjunto, é isso? Num outro conjunto. É, existia um grupo antes. Paulinho, conta a história. A gente começou, vamos lá, do início, né? Num colégio lá da Zona Leste, no Brás, o Colégio Sarmiento. Éramos em 3 lá, amigos na escola. Eu, o Hélio Santisteban e o Oswaldo Malaguti. E dali a gente montou 2 bandas, vamos dizer, né? A primeira, que chamava Atlantis, que era uma banda basicamente instrumental, e o Atlantis, eu tocava bongô, comecei a carreira ali tocando bongô, né? Eu sempre ficava batucando o tempo inteiro, né? A minha mãe até brincava, falou, para de batucar um pouco, né? Eu falei, eu não consigo, mamãe. Ele era para ir para a escola de samba, mas não foi. Eu sei que começou com o Atlantis, e o Atlantis se transformou no Wonder Mass Group, né? E depois do Wonder Mass Group, que tínhamos, nós éramos em 6 no Wonder Mass Group, e desses 6 sobraram 3, eu, o Hélio e o Oswaldo, os 3 lá de sempre juntos, né? E aí a gente precisava de um guitarrista, e eu roubei o Bitão da banda do meu primo William, né? Peço desculpas até hoje. Qual era o nome da banda, hein, Bitão?
É, o nome da banda era Sidney e seu moderno conjunto de ritmos. Era o nome. Não era um livro. Maravilhoso. E foi legal. É baile, né? A gente fala, bailão, né? Mas eu só queria dar um. E o Sidney tocava bem, tocava teclado. Muito, né? Muito bem, inclusive. Só uma parte. Antes de eu tocar nessa banda que eu falei, o Sidney e seu moderno conjunto de ritmos, com o primo do Paulinho, que era o baixista da banda, eu toquei numa outra banda que foi assim. Razoavelmente famosa nos anos 60, chamada Megatons, né? Aí eu tô contando isso porque foi exatamente essa banda Megatons que participou da inauguração aqui da Band em 67, né? A gente foi convidado para fazer um programa, os apresentadores eram a Débora Duarte e o Serginho Galvão, né? E era um programa dirigido para a juventude. E tinha que ter uma banda fixa. Aí os Megatons foram convidados. Então a gente fez parte da inauguração da banda. Pena que não exista nenhum. Foi queimado o arquivo da banda, né? E não existe nenhum arquivo. Quadrado e Redondo era o nome do programa. Ah, bacana. É isso aí. Então, eu vi o Quadrado e Redondo, o Bitão tocando Taxman, fazendo o solo que o Paul faz, Beatles, né? É. Na verdade, não é o George, é o Paul, né, que faz aquele solo. Ô Paulinho, mas assim, se encaminhando aí para o surgimento, né, para a formação do Folhas, por que motivo, né, deixar uma banda aí que já estava ali, né, sólida, enfim, vocês estavam já juntos, para montar uma outra? O que aconteceu? Alguma briga? Nada, não? Nada. A resposta é muito simples. Eu e o Hélio, principalmente, né, a gente, o Oswaldo também. Mas eu e o Hélio, a gente queria cantar Beatles, cantar Rolling Stones, né? Cantar... Quem mais da época lá, Bitão? Dave Clark Five, Swingin' Blue Jeans, né? É. E o guitarrista do Wonder Mass, ele era o líder da banda, né? Ele não queria isso aí. Ele só queria tocar a música dos... Instrumental, né? Dos The Ventures, The Shadows... Né, Bitão? Isso é. É o que era da época, né? The Jordans, né? E Rebels. E a gente queria cantar. E a gente sempre cantava, eu e o Hélio na escola, né? E o primo dele, o Humbertinho, né? O Tinho. E o Vanderlei, ele não queria. Não. Bom, ele não quer, então uma hora nós nos rebelamos. Houve um motim na banda. Então nós juntamos eu, o Oswaldo e o Hélio, como eu já disse, e nós nos desligamos. Nos desligamos e falamos, não quer? Então tá bom, então vamos separar, você segue aí a tua carreira de instrumental, né? E nós vamos fazer o instrumental e vocal. E aí que você pega o Bitão... Aí falou, bom, mas nós não temos, nós somos em três, eu toco bateria, o Hélio tocava teclado... E o Oswaldo baixo, como é até hoje. Mas precisamos de um guitarrista. Onde é que tem um guitarrista, né? Falei, eu vi um cara tocar lá no Quadrado e Redondo. Uhum. E eu achei legal, viu, pessoal? Só que ele já toca, ele tem outra banda, né? Na época ele tinha acabado já o Megatons, estava no Sidney, né? Eu falei, vamos falar com ele. Ele falou, mas a banda é do meu primo, eu vou trair meu primo. Paciência, bicho, o mundo é, a vida é assim, né? E aí já, né, em fevereiro de 69, vocês começaram os ensaios, né, com essa formação. O Bitão foi convidado, desculpa, o Bitão foi convidado no final de 68. Né, a data de oficial de formação da banda Folhas, do nascimento, que o Paulinho falou, em fevereiro de 1969, exatamente no dia 18, né? Por que essa data? Porque foi o primeiro ensaio oficial que a gente fez juntos, né? Nos conhecemos antes, no ano anterior, mas o primeiro ensaio mesmo foi nessa data daí. Não, e curioso, né, Bitão, que vocês começaram os ensaios já a se reunir, mas não tinha nem nome o grupo, né? Não tinha nome. E quem que deu? Quem que sugeriu? Não foi, foi alguém de fora, né? Que deu a ideia do Folhas? Foi o nosso. Nós tínhamos um grande amigo que era amigo e dono de loja de discos, né? O Marco Aurélio Lelo. E aí o Paulinho pode continuar aqui a história, porque senão rouba a história dele. É que ele sabe bem a história. Não, a gente queria um nome pra banda, né? A gente começou a ensaiar já, não tinha nome, e a gente divulgou para os amigos, né, na escola, ó, se alguém tiver alguma ideia de nome,
nos avise aí, apresente. E aí o Lelo veio. Alguém trouxe alguns nomes lá que a gente não gostou de nenhum. Você, né, lembra algum, Paulinho? Tinha Massa Falida. O Bitão falou como é que é, Bitão? Era 401 com óculos. É, como esse, é que eu já tinha eu já tive um conjunto chamado 401 com óculos, né? Eu era o de óculos. 401 com óculos. Então eu sugeri também um nome, mas aí seria 301 com óculos. Mas não deu, não rolou. Não rolou. Aí o Lelo trouxe esse nome, escrito num pedaço de papel, na verdade. Ele não falou o nome. Ele falou, eu inventei um nome, me veio na cabeça esse nome. Vocês dão uma olhada. Eu lembro até hoje um pedacinho de papel mesmo, escrito com lápis, né? Aí nós olhamos lá, tava lá Folhas, né? Aí foi com PH, porque a gente já sabia que com PH tem som de F, né? Por causa de farmácia antiga, né? Ora, com PH... Ora, Lelo, onde você foi? Legal, meu. Folhas. É fácil de guardar, de falar, né? Ora. Ora, pessoal. Foi isso. E aí? O que você acha, Bitão? Aprovado. Ora, Lelo. Todo mundo aprovado. E ficou Folhas. Mas é verdade a história de que o Lelo acabou se inspirando de um álbum aí do Rolling Stones, que se chamava Flowers? Não tem nada a ver essa história. Tem a ver. Tem, sim. E pior é que a gente pegou o nome, né? Aceitamos e ficou o nome Folhas. Nunca nem perguntaram. Depois, acho que de uns 30 anos, né? A gente encontrou o Lelo. A gente encontrou o Lelo e falou, ô Lelo, eu tenho uma pergunta que não quer calar, né? Como é que... A gente sempre quis saber, onde você foi buscar esse nome? Você bolou? Veio na sua cabeça? Ele falou, veio na minha cabeça, mas teve uma razão, né? Isso aí foi o seguinte, vocês lembram que eu trabalhava na loja de discos e um dia eu tava mexendo nos discos e eu tirei um disco lá, apareceu lá um disco dos Stones chamado Flowers, né? Com F normal, Flowers, né? É um disco famoso dos Stones. Ele falou, na minha cabeça veio, bom, Flowers, tá aqui, né, Stones, né? Não sei por que veio Folhas. E aí o PH veio da minha cabeça, ele falou. Eu resolvi pôr PH pra dar um tchan, né? Ora, foi daí que veio de um disco dos Rolling Stones. Quer dizer, os nossos ascendentes são ótimos, hein? Que legal, Stones, que bacana, né? São as histórias aí, né? Os ouvintes estão adorando aqui o bate-papo. A Fátima Aparecida, o Ronaldo Chico, a Clélia Maria Vieira Neves, o Agamenon Fernandes, Maria Gomes mandou mensagem, Tuane Dias, o Milton Goya, o Gilson Ajala, Sueli Giolo também mandou mensagem para cá. Muitas mensagens aqui de áudio também, a Aline está separando, a gente vai soltar daqui a pouquinho a participação do ouvinte Bandeirantes, porque a gente vai continuar contando história, né? Porque o grupo que começou em fevereiro de 69, se reunindo, fazendo esses ensaios, não tinha nem nome. Aí veio o nome. E vocês começaram a fazer muito sucesso mesmo, tocar em todos os bailinhos, já tinham um público fiel e que só crescia, que só aumentava. E aí depois, ali em meados de 72... Que assinaram com a RCA Victor. Foi. É isso? 72. Era a RCA Victor. A gravadora que procurou vocês? É. Ela achou vocês ali no bailinho. Tem uma história. Não, o Bitão acho que pode contar aí do Agabim, né? Nós tínhamos um empresário na época, o Mário. Né? O Mário. Mário Agabim. Agabim era um apelido dele, né? Mário Agabim. E o Mário. Além de ser nosso empresário e gostar muito da gente, ele batalhava realmente por que a gente pudesse um dia gravar. E aí, eu não sei porquê, mas ele foi na RCA Victor, que na época ficava na rua Dona Veridiana, aqui em São Paulo, tinha a sede deles lá, e ele ficava na porta lá, tentando falar com algum diretor artístico e tal. Chegou um dia que ele conseguiu isso daí. Eu não sei como, mas ele conseguiu falar com o Osmar Zan, que depois veio a se tornar um grande amigo da gente, além de diretor artístico. E levou um produtor, que era o seu Henrique Gastaldello. E ele os convenceu de ir num dos nossos ensaios. E foi marcado. Aí eles foram num sábado, num ensaio da gente, lá os dois. E o Mário os levou lá. E eles viram o nosso ensaio, aí eles parece que ficaram assim, vai, impressionados, gostaram bastante, né? E tipo... Eles olharam pra nós e viram um cifrão assim, falaram, oba!
isso aí foi ótimo, né? Pra gente, nós ficamos super felizes e a gente foi fazer fizemos um teste lá, um dia, né? Mas fomos aprovados imediatamente, né? E a gente foi convidado para gravar o primeiro disco com músicas próprias, né? Música da gente. Mas, bom, desculpa te interromper, Bitão, mas então na gravação, no disco, eram composições próprias, né? De vocês. Mas nos bailinhos, vocês faziam covers também. Sim, sim. É, eu posso dizer sobre isso. Essa é a característica, vamos dizer, isso aí que nos lançou, que nos ajudou a chegar onde chegamos. Por quê? A gente fazia bailinhos para arrecadar dinheiro para nós mesmos, né? Mas não para a gente pôr no bolso, né? Para fazer a banda progredir. E o Oswaldo, nessa parte, né? Nessa parte de administração da banda, ele sempre foi um cara muito, muito competente, né? Muito focado, né? Oswaldo Malaguti. E ele sempre forçou uma barra, vamos chamar assim, entre aspas, né? Para que a gente reinvestisse o dinheiro na própria banda. E nós iniciamos do zero, praticamente. Nós não tínhamos nada, né? Nada. Então conseguimos. Lá tínhamos dois amplificadores, né, Bitão? Acho que é um amplificador da Giannini que a gente ganhou no concurso lá. O Bitão tinha a guitarra dele, né? Eu nem tinha minha bateria, né? Nem tinha. Não tinha dinheiro para comprar, não tinha nada, né? Mas aí a gente foi forçando, conseguimos. Eu comprei uma bateria nacional, bem frajolinha, mas deu pro gasto, né? O Bitão tinha uma guitarra legal, depois melhorou a guitarra, né? Fomos melhorando. Oswaldo, ele já tinha um baixo, né? Da outra banda. E o Hélio também tinha um tecladinho lá, mais ou menos. E aí é que nós, que nem o Bitão falou, dia 18 de fevereiro de 1969, nós começamos o primeiro ensaio. E os nossos ensaios, a gente no primeiro dia, fizemos lá um aquecimento, um coverzinho daqui, um Beatles, né? Mas a gente já, vamos já começar a elucubrar alguma coisa diferente. E os nossos ensaios, isso aí é cada coisa, bicho. Meu Deus. A gente ia fazendo, compondo. Então, e isso é que nos fez compor, e os Folhas são uma banda. Esse é o nosso diferencial. Os nossos discos, principalmente os três primeiros LPs, né, Bitão? Exclusivamente 100% música autoral nossa. E aí o primeiro disco de vocês, que vocês assinaram ali em 72, o primeiro disco saiu, acho que em 73, que foi Não, saiu em 72. Saiu em 72. Era um compacto duplo. Compacto. É uma caixinha de fósforo. E aí já tinha logo um sucesso, não é? Tinha My Mistake, Então os ouvintes já estão. Mas não foi sucesso de imediato. Os ouvintes já estão me cobrando aqui, já estão me pedindo, né? Eu vou tocar, porque daí depois a gente fala então sobre essa composição, não é? E a gente vai entender a curva que essa música teve também. Vamos lá, vamos relembrar My Mistake.
Ao som de Folhas, My Mistake, vamos colocar aqui a participação do ouvinte Bandeirantes, que está adorando acompanhar aqui as histórias, né, do Bitão, do Paulinho e do Folhas. A gente vai soltar aqui a primeira mensagem de áudio aqui dos nossos ouvintes, de carinho com os meninos do Folha. Vamos lá. Danilo, que entrevista, hein? Que banda. Esses caras não sabem a quantidade de gente que eles influenciaram no decorrer aí. Eu sou nascido em 75 e eu sou tecladista amador, meu irmão é baixista, meu pai foi organista e meu pai, e eis que meu pai, em 1975, ele, em meados ali, ele compra o álbum que eles lançaram em 75 da RCA, e esse foi o álbum, dos álbuns que eu mais ouvi e mais ouço na minha vida, e influência até hoje. A influência musical desses caras é demais. Meu irmão se apaixonou por Rickenbacker por causa do baixo que ele ouviu a primeira vez nesse álbum, e a harmonia dos caras. Esse álbum de 1975, nossa, My Sorrow, que vocês tocaram aí, Sunshine, é música que fica marcada para sempre. Muito boa a entrevista, valeu. Parabéns aos caras que até hoje influenciam todos nós aí. Leandro Pessoa, nascido aí em Sampa e hoje aqui em Botucatu, interior de São Paulo. Valeu. Bom dia, Danilo. Quero falar desses meninos que fizeram parte da minha juventude, inclusive Paulinho e Vitor, amigos pessoais do meu marido. Curtimos muitos bailinhos pró formatura com eles, até ensaios às vezes da banda a gente ia ver. Nossa, muito bom recordar, e boa ideia sua de trazê-los. Beijo para eles e para você. É Cristina do Tatuapé. Cristina e Odair. Ô Danilo, bom dia, sou eu aqui de novo. Mandei um áudio aí pro doutor aí, me respondeu as minhas perguntas. E agora aí, parabenizando o seu programa, Danilo, não perco um programa seu, cara. Eu espero já começar às 10 horas pra mim começar já ouvir o seu programa aqui na Band. E aí, recordando, né, os Folhas, esses caras embalaram muitos bailinhos na minha época, ali no Clube Atlético Ipiranga, eu morava na Vila das Mercês. Nossa, quem não se lembra, hein? Folhas, Placa Luminosa. Meu Deus, rapaz, tanto conjunto bom, Porão 99, tempos bons, hein, que não voltam mais. Rapaziada, um grande abraço pra vocês aí, Casa das Máquinas também, nossa. Oi, meu lindo, bom dia. Ana, tu já conhece, né? Deixa eu te falar, eu vou te ouvir na praia, vou sentar lá, que tá um sol maravilhoso aqui em Santos, e vou ouvir os Folhas. Nossa, é bem antigo, você tá levando uns cantores maravilhosos, viu? E eles são demais, é do meu tempo. Tá bom? Um bom dia pra ti. Alô, Danilo. Bom dia, Band. Danilo, não perca um programa. O seu programa é top, cara. Você é demais. Você é 10. Danilo, que bom, rapaz, recordar os Folhas aí. Esses caras embalaram muito bailinho, rapaz. Muito bailinho. Lembro dos Folhas ali no Clube Atlético Ipiranga. Eu morava na Vila das Mercês. Muitos bailinhos ali com os Folhas. Com o Casa das Máquinas. Nossa, Placa Luminosa. Meu Deus, que benção. Danilo, um grande abraço pra você, um grande abraço aí pros componentes aí dos Folhas, viu? Grande conjunto, um abraço, Evangelista Teixeira aqui de Mauá. Valeu, obrigado aos ouvintes, né, pelo carinho, pelas mensagens. A gente vai soltar mais ao longo da entrevista, do bate-papo, mas tá aí um pouquinho, né, do carinho aí, né, da admiração dos ouvintes, né, que conseguem aqui participar e repassar aí pra vocês, né, a admiração mesmo de tantos anos, né, Bitão, né, Paulinho? É, legal. Isso pra gente não tem preço, né? Como se diz. É muito legal. E aí, a gente quer agradecer a todos os comentários aí de vocês, dos ouvintes que falaram aí, que mandaram o áudio. Em especial pra Cristina e pro Odair, né? São os nossos amigos antiquíssimos aí. E um abraço pra vocês, Cristina e Odair. Olha, legal. A gente tava falando... Desculpa, Paulinho, você quer te cortar? Não, é por acaso. A gente sempre tem que dar crédito às, né, pessoas que participaram da nossa carreira, da nossa vida.
A Cristina é irmã do Faísca, que é um grande guitarrista brasileiro. Cristina, beijão. Faísca, aquele beijo pra você também. E falando das bandas da época, né? É, o pessoal comentou do Casa das Máquinas. Sim. De onde vieram dois componentes dos Folhas, aliás, do Casa das Máquinas. O João Alberto, baixista, nosso atual. Sim. E o Marinho Testoni, que foi nosso tecladista durante um bom tempo. Vieram do Casa das Máquinas. E Netinho, abração pra você. E também falaram do das bandas da época, Bitão. O Placa Luminosa. Placa Luminosa, Dimensão 5, pessoal do Dimensão, Atuco, Sunset, nossa, são umas bandas legais pra caramba. Olha, a gente tocou My Mistake, que entrou então no compacto duplo, né? E depois é que vocês lançaram o álbum mesmo, que é de estreia, o Dead Faces, né? Que só tinham composições em inglês, composições próprias, e um álbum muito caprichado mesmo, em todos os sentidos, sim, né? Desde as composições, desde a escolha do repertório, até a capa também, né, que contém ali o rosto de vocês, né? Era um molde que vocês usaram ali. Molde de gesso. De gesso. Máscaras mortuárias. Aquilo foi tinha um especialista que fazia máscara mortuária, que depois eles faziam o bronze, né? Primeiro o gesso e depois faziam o molde em bronze para máscara mortuária. Para pôr nas campas. No cemitério, é. E a gente resolveu fazer exatamente isso aí. Por causa da música, né, na verdade. Dead Faces, né? Faces mortas, né? E então essa foi a ideia. Que, aliás, sofremos muito para fazer isso aí. Molde, é? É. É molde, é. O Paulinho, na época, não usava nenhum pelo. Não tinha barba, eu não tinha barba. Como eu tenho hoje. Eu tinha o bigode, né? O Oswaldo tinha o cavanhaque lá. Depois, para tirar o gesso disso aí, que eles literalmente jogam o gesso, né, na gente. E passa. Não é essa cara. Como é que fala? Vaselina, para não grudar. Mas não tem jeito. Aí, na hora de tirar, Jesus! E aí, esse disco já de estreia foi disco de ouro, não foi? É, na verdade, o compacto duplo. O compacto duplo. O compacto foi disco de ouro. É. Porque o LP era caro, né? O pessoal hoje em dia não sabe disso, mas o vinil sempre teve um valor, assim, não era. Por isso que existiam os compactos. Porque era mais barato, o pessoal podia comprar. Então, quando a gente lançou o compacto duplo, ele só começou a vender mesmo em 1973. Começou a vender forte, né? Eu falo forte assim como, vamos dizer, no fim do ano de 72, a gente era moleque, né? Queria saber, ora, vendeu, foi lançado, né? Então, vendeu quantos discos, por exemplo? Olha, essa semana aqui, era por semana, né? Essa semana nós conseguimos vender 800 discos, né? Nossa, 800? Ótimo. Ora, legal, né? E a semana que vem? Olha, essa semana aqui vendeu 600. Porra, diminuiu. Não, porra, como assim? Ah, diminuiu, 600. E a semana, bom, na outra semana, ó, vendeu 800 de novo. Mas, porra, legal. Mas é pouco isso. Para ter um disco de ouro, precisava vender 100 mil. 100 mil. Eu sei que nós fomos quem nos ajudou muito, né? O Barros de Alencar, né? Bastante. Barros de Alencar, da Rádio Tupi na época, né? Vários radialistas nos ajudaram. É, vários. Bastante. O Sebastião Pereira da Silva também. Tem aquele Para Eu Continuo a Música, era o Hélio, não sei das quantas lá. Bom, eram programas de rádio que tocavam as músicas. Araújo. E aí começou a tocar nas rádios, tocar. Aí de repente, só para vocês entenderem os números, né? Vendia 800, 600. Aí quando explodiu, começou a falar, ora, essa semana aqui vendeu 2 mil. Ora, 2 mil, legal. Semana que vem. Ora, essa semana vendeu 5 mil. Na sequência, assim. Ora, nossa. Uma semana que vem vendeu 10 mil. 12 mil. 30 mil numa semana. Ô Paulinho, e o 50 mil. E aí vocês foram fazendo sucesso mesmo, mas o contrato com a gravadora, quando vocês assinaram, já tinha ali um número de álbuns que vocês tinham que lançar? Ou não? Como que era o contrato na época? Tinha. Um por ano, não era? Não, eram dois. Dois durante o período da. Dois anos durava, né? O contrato. Um disco num ano, LP. Um num ano, outro no outro. Era o
costume, vamos dizer assim. É. Aí você fazia lá as gravações dos compactos, por exemplo, que iam gerar, depois elas iam para esses LPs, né? Mas normalmente sempre foi assim, gerando um LP por ano, mais ou menos. Por ano. Isso. E foi esse álbum, foi o Dead Faces, que aqui fez um sucesso também, não é? Você disse que o compacto foi disco de ouro, mas o LP, o Dead Faces também teve uma repercussão com várias das músicas, né, que são tocadas até hoje. Fez um sucesso na América do Sul como um todo. Sim. E na Europa, né? Sim, foi para Espanha. Para Espanha. É. Inclusive com outro nome, né? A banda teve que mudar o nome. O que aconteceu lá na Espanha? Para América Latina. Ah, para América Latina também mudou o nome? Mudou. É porque Hispânico, países, né, de língua espanhola, o nome Folhas, do jeito que é grafado, né? PH. Não sei o que acontece. Acho que é o som, né? É meio. É Rojas, né? Rojas, não sei. Palavrão. Podias. Podias é uma coisa assim. Polhas. Pessoal, esse que é um palavrão, sei lá, né? Um palavrão, não, né? Não vamos falar aqui, mas... E aí mudaram o nome pra Folhas de Folha Porras. Mesmo. Aí pôs Porras. Porras. Que é folha, né? Folha de árvore, Pujas, né? Porras. É. Então os discos lá saíam com outro nome. Porras. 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 Com H. Nós gravamos, inclusive, em espanhol. Né? H-O-J-A-S. Gravamos em espanhol as músicas. Olha, vou tocar aqui mais uma, né, que está presente nesse disco, se eu não me engano. She Made Me Cry está no Dead Faces. She Made Me Cry. Que foi o nosso segundo sucesso, né? Foi o nosso segundo sucesso. É. Olha, o Laureano Arantes Neto está pedindo aqui She Made Me Cry. Então vou tocar aqui para os nossos ouvintes. E foi disco de ouro também, né? Também, é. A Fátima Aparecida lembra do programa do Hélio Ribeiro, que trazia todos os sucessos, né? Hélio Ribeiro. O Laureano falando aqui nas paradas de sucesso da Rádio Sucesso, a máquina de som do Folhas, figurinhas carimbadas, não é? Quem mais aqui mandando mensagem? Isabel Villanova, é a primeira vez que estou vendo o Danilo, só escutava pelo rádio no carro, não fazia ideia. Acho que era um jovem. Obrigado pelo jovem, não é? Mas já não está tão jovem assim, não, viu, Isabel? O Marcelo Pessoa, sou grato ao meu pai e o tecladista Tatá por ter me possibilitado ouvir o clássico álbum dos Folhas de 75 que me apresentou ao rock. Olha só aqui o depoimento, né, do nosso ouvinte. A Ana Vaccaro, bom dia Danilo, seus programas são maravilhosos, hoje estou curtindo, adorando o som da minha juventude, um beijo para os meninos. A Ana Maria Vaccaro de Juquitiba. O Luiz Bataieiro, ouvir os Folhas é voltar no passado, músicas de qualidade. Olha só, ouvinte que está com 64 anos. Bom, então a todos os nossos ouvintes que estão aqui na escuta, vamos de She Made Me Cry. Som de Folhas, né, Bitão? A gente tá relembrando aqui algumas histórias, né, algumas curiosidades aí do grupo. O Bitão tava me contando, né, dos discos. O Bitão tem todos.
Tenho. Você tem todos, menos, eu não, eu até falo... menos o em espanhol, né? O que, você não... que é um compacto duplo. Mas que era lançado só lá, vocês não tinham acesso? A gravadora chegava a dar pra vocês também ou não? Como que era? Não, não dava, a gravadora dava. Por alguma razão. Alguém passou a mão, sei lá. Algum familiar, sei lá. Porque assim, existem algumas épocas que você não dá tanta importância pra alguma coisa que vai ter no futuro essa coisa daí. Então às vezes você empresta pra pessoa... Tem um monte aí, ó. Né, pra, né? E aí acontece isso aí, acaba perdendo. Olha, eu queria entender. Vocês já falaram das referências, né? Da sonoridade, por que que vocês optaram por montar uma banda que vocês queriam tocar rock, enfim. Mas a escolha de cantar é em inglês, né? Eu não sou músico, não entendo nada disso, sou um apreciador, mas não entendo. Mas muitos dos artistas que eu entrevisto que têm composições em inglês falam que é mais fácil, né? Na hora de conseguir conectar e juntar ali as palavras, né? No caso de vocês, era por uma facilidade mesmo de compor em inglês, porque vocês sempre tiveram essas referências e influências, por quê? Olha, a gente quando começou a banda fazendo baile, que foi uma banda de baile, a gente basicamente era cover, né, dos sucessos que a moçada gostava de escutar. Então a gente cantava principalmente em inglês, né, músicas que eram americanas, inglesas, né, principalmente. Isso aí foi uma facilidade para a gente... naturalmente chegar na primeira gravação cantando em inglês. Influência dos Beatles, influência de Beatles, Rolling Stones, né? Essas bandas importantes dos anos 60, né? Depois foram surgindo Bee Gees, né? Já na época, e outros artistas. A gente fazia cover, ia tocar. O Brad, né, Bitão? Brad era uma banda maravilhosa, muito romântica, né? David Gates, né? Nosso cantor do Brad. Nos baseamos muito nesses sons aí de Bee Gees e Brad, principalmente, né? Para o som dos Folhas, o som depois romântico, essa coisa, foi essa. A base praticamente foi de Bee Gees e. E o tipo de música também, Danilo, era um tipo de música que a gente tocava, o rock. A gente tem música rápida também, mais pesada, né? No Dead Faces tem. E o tipo de música era música para dançar, música mais romântica. Isso foi uma influência mesmo que nós tivemos. E daí para gravar isso foi normal, foi uma coisa natural, né? E a gravadora também nos incentivou, né? Ela não deu um break, falou: "Não, vamos gravar em português". Não, vocês querem gravar assim? E a gente era muito, e somos até hoje, muito responsáveis, muito caprichosos, né? A gente trabalha, o pessoal pensa que é ir lá e gravar, não. Tem muito trabalho antes de uma gravação. E a gente sempre participou das produções dos discos nossos. Tinha o produtor executivo, na RCA Victor, por exemplo, que era o seu Henrique, né? Mas a parte de arranjos... O produtor sempre dá um pitaco, né? Mas a gente produziu quase tudo. Sempre muito, muito responsáveis ali, né? Verdade. Olha, a gente vai intercalando essas histórias, essas curiosidades e as músicas com a participação dos nossos ouvintes que estão emocionados mesmo. Eles querem falar com vocês, querem, né, passar aqui todo o carinho. Aline, vamos mais por mais uma rodada aqui dos nossos ouvintes? Vamos lá. Olá, bom dia, sou Ricardo aqui de São Paulo, condomínio Porto Seguro. Os Folhas fizeram eu voltar ao passado, com essa música linda, essa música envolvente. Eu voltei na minha adolescência em São José do Rio Preto. Que bom saber que vocês estão bem e que esperamos outras músicas agora, né? Nós não fomos embora não, nós estamos aqui. Vamos lá, moçada, vamos lá fazer mais sucesso, hein? Muito obrigado, Rádio Bandeirantes, sempre fazendo programação, fazendo entrevistas maravilhosas. Bom dia, Danilo, bom dia, pessoal. Meu nome é Rosângela, eu tenho 66 anos. Essa música eu tenho gravada no meu celular e quando meu marido me chama no celular... toca, porque isso foi uma música da nossa época e marcou muito a minha juventude, vai. Obrigada, bom dia. Danilo, bom dia, Danilo, tudo de bom aí, esse programa tá estourado hoje aqui, hein, Danilo? Danilo,
É, dá os parabéns aí pro pessoal dos Folha e lembrar para ele também das festas dos festivais que fazia lá no Recife, né? E a gente, todo mundo lá no Recife ficava pensando que eles eram americanos, né? E ficava naquela confusão, os caras eram americanos, meu, que não sei o que e tal, né? Mas hoje a gente sabe que são brasileiros e esse show é para sempre, tá? Deles. E dá os parabéns aí, Danilo. Sempre que a gente pode estar fazendo churrasquinho, tá sempre lembrando dos Folhas com mais mistake, tá? Um abraço aí pro Paulinho, pra todo mundo da banda aí, tá bom? Fica com Deus. Que é isso, Bandeirantes? Essa arrepiou, hein? Meu, voltou o tempo todo, deu moleque, 14 anos, dançando coladinho com as meninas, nos bailinhos. Meu Deus, muito bom, hein? Luiz, professor de Osasco. Lembrando os grandes sucessos, né? Músicas que marcaram mesmo, né? Que são tocadas até hoje, os ouvintes estão emocionados aqui, não é? Com as músicas do Folhas. Meu pai também está lá em Sorocaba, junto com a minha mãe, mandando mensagem, lembrando os tempos dos bailinhos, né? Que fazia nas garagens, né? Colocava aquela luz, né? E tocava essas canções. Luz negra. Luz negra, é verdade, é. E colocava e tocava, então, nos bailinhos. Eu toquei aqui agora o Forever, não é? Isso. Que também foi disco de ouro. Paulinho estava me falando que foram três na sequência. My Mistake, She Made Me Cry. E Forever. Forever, né? Foi o terceiro. Olha, os ouvintes, um dos ouvintes que mandou mensagem de áudio aqui falou, não é, das novidades, né? A gente sempre abre espaço aqui também, né, para falar das novidades. Então, eu tô aqui com um disco, com um CD do Folhas, que se chama Black e White. Black e White. E aqui tem muitas composições próprias também. Mas o que eu queria chamar a atenção para esse trabalho, que até já separei aqui para a gente tocar, são versões de sucessos brasileiros, né, em português, músicas... Do Roberto Carlos. Do Roberto Carlos. Tem uma aqui que é do Luiz Airão. Meu amigo Luiz Airão, mandar um abraço pro Luiz Airão. A gente se falou essa semana. E olha só que bacana, né, esse trabalho. Porque são três do Luiz Airão. Três dessas quatro aí do Roberto. Nossa Canção. Roberto é o intérprete, na verdade, sim, né? Nossa Canção, Ciúme de Você. Só por Amor. Só, né? Por Amor. Só por Amor. E o que é bacana é que vocês pegaram essas músicas, grandes sucessos em português, que estouraram na época da Jovem Guarda e fizeram a versão. Rearranjamos. Fizeram também um novo arranjo. Novo arranjo. E colocaram também a letra em inglês. Perfeito. Né? E olha só que bacana. Diga, Pitão. Não, só complementando o que o Paulinho estava falando, são três músicas, são quatro músicas que nós gravamos aí do Roberto Carlos com versão em inglês. Três são do Luiz Airão, de autoria dele, e a outra que não é dele é o Nossa Canção,
Forgetting, que seria o Esqueça. E na, né? Na verdade, essa o Roberto, ele fez... Ele fez a versão em português. Para português, é. O que vocês estão fazendo aqui agora, então é... A original, a letra original. Mas isso aí. Olha, não, vou tocar aqui para o nosso ouvinte, eles pediram as novidades. Olha só que lindo que ficou a nossa canção, a música do, do Lizarão, interpretada aí pelo Roberto Carlos. Como ela ficou em inglês, e se chama Our Song. Suddenly you came along, touched my heart with the song. When I've been wrong so many times before, I look around and start to open doors to my life, to my life. You're the one, the only one that holds the key to my soul. With love that grows in every passing day, please come near me and I hope you're here to stay. But if you go away from me, you'd break my heart unkindly. A gente ouviu um trechinho de Our Song, que é a nossa canção, música do, do Luiz Airão, né? Em inglês, ficou linda mesmo, linda demais, e tá nesse trabalho aqui do Folhas, que é o Black White. Tem ouvinte perguntando, né? Telefone de contato, agenda de shows. Esse aqui, ó, Black White. Black White, exatamente. O Paulinho tá, tá mostrando ali na, na imagem. Olha, vocês podem seguir o Folhas nas redes sociais, Folhas, claro, com PH, Folhas Oficial. Folhas Oficial, porque lá tem a agenda de shows, tem os registros, né, de todos os eventos que eles fazem, as músicas todas, fotos de bastidores, né? Então tem muita gente perguntando, vai ter show do Folhas, quando, onde? Então o ouvinte encontra tudo isso no Instagram do Folhas, que é Folhas Oficial. O primeiro que bati o olho aqui no Instagram de vocês, já vi que tem um show 3 de dezembro em Paraíba, não é? Na Paraíba, de Guarabira. Guarabira. É 2 e 3 de dezembro, shows na Paraíba. Acho que um é Bananeiras no dia 2 e Guarabira no dia 3. Então, e só... dia 12 agora, agora próximo de 12 de novembro, estaremos no Rio de Janeiro. Pessoal do Rio, nós amamos o pessoal do Rio, que era a nossa segunda casa, na nossa época de sucesso mesmo, o Rio era a segunda casa dos Folhas, né? Lógico, todos os lugares do Brasil, mas eu falo, o Rio, a gente tocou muito. Muito, tocou muito, muito. E estaremos de volta num clube que a gente tocou bastante também, no Sergi. No Sergi. Pessoal de Niterói aí, ó. Em Niterói. Vou fazer a festa aí, dia 12. Então, Folhas Oficial no Instagram, lá tem agenda de shows e as novidades todas, né? O Marco aqui mandando mensagem, Paulo Tarso, o Carlos Borba também, a Margarete Oda, Anaílde Batista, Nelly Melo mandou uma mensagem muito emocionada aqui no meu Instagram, o Pedro Mariano, Jorge Camargo, um beijo para Jorge Camargo, Leonor Brás, Toninha Escatena, Marina Queiroz, todo mundo relembrando esses tempos, né? Os tempos de bailinhos. A gente falou que existia no passado uma confusão, né? De serem, será que são artistas estrangeiros, internacionais? Isso de alguma forma incomodava vocês? Vocês queriam ser reconhecidos mesmo como artistas brasileiros? Isso chegou a gerar algum tipo de incômodo ou não? Não. Não, não incômodo nenhum, né? A gente fazia questão de dizer que. Que éramos brasileiros, né? É que o pessoal confundia, não foi nenhuma influência. O pessoal achava, né? Assim como achava também os outros artistas da época que gravavam em inglês, né? É. Christian, Fábio Júnior com outro nome lá, Mark Davis. E os Folhas, a gente sempre fez entrevista, sempre dizendo que nós éramos brasileiros. Apenas que nós gostávamos de cantar em inglês, né? Era uma opção da gente. E foi isso aí. Ô Paulinho, em 77 tem uma história de que vocês acabaram sofrendo um tipo de pressão da gravadora para
criar um álbum ali, lançar um álbum com sons que já estavam ali tomando, né, as rádios, e era um movimento todo que era um movimento das discotecas, né? E isso final, início de 77 é que vocês gravaram um CD nessa pegada, né? Na verdade foi um vinil, né? Um vinil. Um LP. É. Um LP. Porque foram duas pressões, na verdade, né? Primeiro foi a nossa pressão, né? Nós gravamos um disco em português. Quando o Hélio Santisteban se desligou da banda, primeira vez, em 77, né? Ele foi fazer carreira solo. Ele pediu para se desligar. Tá bom, se desligou, tudo bem. Entrou o Marinho Testoni, que era do Casa das Máquinas, um dos dois, né? Que veio trabalhar com a gente. O Testoni entrou. E ficamos eu, o Bitão Osvaldo, originais, e o Mário Testoni. Muito bem. Nós tínhamos um estúdio bem montado lá na Moca. Que o pessoal fala, as folhas são da Moca, né? A gente é dali, Brás, Belém, Moca, né? E na Rua Oratório tínhamos um estúdio. Era uma casa bem bacana que a gente alugou. Cabia até o nosso caminhão lá. Nós tínhamos um caminhão na época para transportar aparelhagem, que era imensa, nossa aparelhagem, já na época. Era um com estrelas que tinha, assim? Exatamente, a gente pôs o nome Folhas, pôs estrelas, né? A gente fazia a produção total, né? E nessa casa, a gente ensaiou muito, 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 muito. Além de jogar pebolim, né, Bitão? Então, somos filho de Deus, né? Então a gente ensaiava e jogava pebolim. E nessa casa a gente compôs o disco inteiro em português e fizemos pressão, né? Era um rock progressivo, música e letra dos Folhas, né? Aliás, o Bitão fez a maioria das letras. Mas desculpa, Paulo, então essa primeira pressão partiu da banda mesmo em lançar um álbum em português. Em português, mas de rock progressivo. Vocês queriam lançar, não foi a gravadora, foi vocês. É, nós. Aí fomos na gravadora RCA Victor, falamos, nós temos um disco pronto, ensaiado, pronto pra gravar. E em português. Os caras tão loucos? Como em português? Não? Não, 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 sim, sim, sim. Não, sim, não, sim. A gente tava com uma bagagem muito sim. boa de venda, né? Tinha moral para falar com eles. E aí, sim, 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 sim. E eles toparam e gravamos o disco em português. Que, aliás, é um disco que ficou cult, né? Porque não teve um sucesso comercial. Não teve mesmo. Mas ele vendeu alguma coisa. E quem tem guardou, sei lá. E virou um disco cult. Inclusive fora do Brasil, né? Também. Então... Inclusive quem não conhece, quiser, os ouvintes aí que tiverem... escutando, quiserem acessar esse disco daí, conhecer esse disco. Aline, ele é. Tinha um posto aqui só pra mostrar que disco é esse. Do é um disco da garrafa explodindo, né? O Daniel Mesquita vai espelhar aqui no nosso YouTube. Esse é o disco em português de rock progressivo. Ele está disponível aí no YouTube. Mas esse tem não. Esse LP inteiro. Uma garrafa explodindo. No YouTube, para quem quiser conhecer. Olha, eu separei uma aqui. Quando a gente acha a capa, eu separei uma música, que é Panorama. Posso tocar uma Panorama aqui pro nosso ouvinte? Lógico. Pode. A segunda voz. É o Bitão que tá cantando aí, né? Você fez também. É o Bitão que tá cantando aí. Só pra reafirmar a explicação, essa não música é daí disco. É desse nosso primeiro disco em português, o LP em português, que a gente quis fazer. Foi uma opção nossa de querer gravar em português, mas outro estilo completamente diferente do que os Folhas iam fazendo, né?
que o Paulinho estava falando, a gravadora não estava concordando, mas a gente, como tinha o contrato e tinha uma certa moral lá, a gente fez. Não fez sucesso, mas ele virou um disco cult, né? E aí a complementação do... É, aí a pergunta que você fez, né? Aí a gravadora falou, vocês estão vendo? Olha, olha, o pessoal não quer mais ouvir isso aí, o pessoal quer ouvir disco dance. E os BDs estavam explodindo, né? É. E aí, ah, tá bom então, o que vocês querem? É, queremos que vocês gravem um disco discoteque, não é os Folhas que tem que gravar, o mundo inteiro tinha que gravar discoteque, né? Olha, já que eu toquei um trechinho de Panorama, que foi o primeiro álbum vocês gravaram em português, porque um outro álbum em português vocês foram gravar 11 anos depois, né? Em 88. 86, se eu não me engano. É, foi, por aí. Por aí. Olha lá, a gente achou aí a imagem, viu, Paulinho? Essa aí, não é? Esse é o disco rock progressivo em português. E essa música que eu toquei, Panorama, é desse, e a capa, álbum, como, né, eu te falei no início, também produzida. Essa capa tem um porquê dela ser assim, né? É a transformação. O que que saiu? Uma garrafa explodindo, quebrando. Garrafa de whisky. É uma garrafa de whisky. O que que é whisky? É escocês. Quer dizer, remete à língua inglesa. Então a língua inglesa estava sendo explodida para nós e voltamos ao português. Então é por isso essa capa aí, ó. Então a gente tocou já uma música em português, né, para matar a curiosidade dos ouvintes também, que esse é um álbum cult, né, que acabou virando, e agora, sofrendo a pressão da gravadora, né, para lançar no início de 77 o som das discotecas, o Folhas gravou essa música aqui, vamos ouvir. Apesar de ter sido assim uma imposição da gravadora, foi bacana. Não, a gente sempre fez bem feito. Nossa, né? Foi. Com certeza. A gente sempre foi ótimo, né? E hoje, o show de vocês, os ouvintes estão interessados aqui, né? No repertório, claro, né? My Mistake, Forever, o que mais que tem? Get Back. I Never Did Before. Sucessos. E covers também? Tem Rolling Stones, tem Beatles, tem Cover Gis, não tem. Cover não. A gente só tem um, não é cover, a gente rearranja ao vivo. A gente nunca faz cover, né? Nós colocamos a nossa identidade na música dos outros, né? Porque ao vivo é outra história, é outra energia, né? E do Black White tem também no show? Tem. A gente, tem. O Black and White é um disco que a gente regravou grandes sucessos da banda Folhas, mais essas quatro do Roberto Carlos em inglês, né? Só que todas essas que nós gravamos dos Folhas, regravamos dos Folhas, foram um grande sucesso, a gente sempre fez algum arranjo nessas músicas para ficar diferente do original mesmo, né? Mas assim, muito pouco, não é que nada... Mas é muito legal esse disco. Quem não conhece, por favor... Venham a conhecer. Tem tudo no YouTube, tanto em português, tá tudo no YouTube. E a formação atual da banda, né? Que é essa aqui, ó, que vocês estão vendo na capa, né? Eu, o Bitão, o João Alberto, que substituiu o Oswaldo Malaguti em 1978. E o Elias Jó, que é o nosso tecladista, já está há 10 anos com a gente. E a gente tava falando aqui, né, nos bastidores, antes de começar, o Hélio, que faleceu, já tem 4 anos, né? Foi isso, em 2018, né?
O Hélio que deixou a banda num primeiro momento, depois voltou, né? O Folhas aceitou o Hélio de volta. Isso. E depois, quando foi a saída definitiva dele? 2009, né, Bitão? Acho por aí. 2008, 2009, acho. Eu não lembro exatamente, mas foi por aí. Foi por aí, 2009. E aí nos deixou... Uns 10 anos antes dele falecer, ele caiu fora, ele não quis mais. E aí, mesmo não estando na banda, porque ele saiu em 2009, né? Vocês estavam me falando aqui que você, Paulinho, esteve com ele? O Bitão também? Eu estive. 15 dias antes, ele estava lá no estúdio Moshi, que era o estúdio do Oswaldo Malaguti, né? É um estúdio bem conhecido, Moshi. E eu encontrei com ele. E eu falei, ô, Cabeça, o apelido dele era Cabeça, né? Cabeção, né? Ô, Cabeça, tudo bom, meu? Não é, né? E ele falou, legal, tá tudo bem, então eu tô com um probleminha aqui na vista, né? Falei, o que que você tem, né? Ele falou, uma vista eu já não enxergo nada, a outra eu tô com 30%. Eu falei, ora, probleminha na vista, meu? Você tá cego já? Ele falou, tá ruim. Ele tava com uma bengala, inclusive. Ele falou, tem que usar bengala pra poder andar e não cair, não me machucar, né? Mas aí batemos um papo, ele tava gravando lá, inclusive. Oswaldo sempre deu uma força legal pro Hélio, né? Olha, preciso aqui, né, agradecer os ouvintes pelo carinho, pela audiência. O Lohan Lima, música de qualidade que me acompanha sempre na minha playlist, foi o que mandou o Lohan Lima aqui pra gente. A Cecília Valverde, a Lourdes Pepino, a Regina Missali, o Roberval Oliveira, Thelma Roma também escreveu para cá, o Reinor Bonilha, o Fabiano Sobrinho, o Leonardo Calandrino, Neuza também aqui, grande abraço a todos, especialmente para o João Alberto, grande baixista, quem tem o prazer e orgulho de ser amiga. A Anice Dias aqui também, a Maria Gomes, um abraço de Brasília, a Maria aqui que nos escreve, que nos ouve de Brasília. Nessa reta final aqui de programa, só posso agradecer, viu, Paulinho, Bitão, pelo carinho. Já acabou? Tá acabando. Nossa, passou muito rápido. tá na reta final aqui. A gente vai soltar mais uma música pra relembrar mesmo aí, né, os grandes sucessos. E agradecer demais, viu, pela presença. Um abraço pro Rinaldo, que fez toda a ponte aí pra essa entrevista acontecer. Obrigado, viu, Rinaldo. É o nosso produtor. E reforçar que Folhas Oficial no Instagram, Folhas Oficial no Instagram. Lá tem o telefone para contato, o link para Spotify e o serviço completo lá dos shows. E só complementando as redes sociais, também tem o nosso site oficial, o site da banda Folhas, que é o folhas.com.br, que também tem... E tem tudo no YouTube também, né? YouTube, Facebook, vocês acham lá. Maravilha. Paulinho, Bitão, obrigado, viu? Obrigado, Danilo. Obrigado a todos os ouvintes, aqueles que opinaram aí hoje, estiveram participando. Legal, olha, muito obrigado. Um beijo a todos vocês e até uma próxima vez. Valeu, pessoal. Obrigado pela audiência e continuem curtindo os Folhas. Beijos, beijos. Got back home last night and she was crying. She told me that she lost her ball in her mind. Listen to me, friend, if you still love her, get back. She's the kind of girl. To help you guide them to believe me. You like to play these games all the time, don't you? Tem mais um chamado do trânsito aqui. Vamos prestar serviço aqui na Rádio Bandeirantes. Trânsito.